Bispos portugueses divulgam mensagens de felicitações pelo ano novo e apontam perspectivas para 2024. O presidente da Conferência Episcopal Portuguesa e bispo de Leiria-Fátima, D. José Ornelas, manifesta o desejo de paz e que, com o passar do tempo, as imagens das guerras na Ucrânia, Terra Santa e em outros pontos do planeta não anestesiem a sociedade. Esta é a situação dramática, pungente e dolorosa. De milhares e milhares de pessoas, à qual não nos podemos habituar nem resignar. É necessário ultrapassar a crise e a dor com coragem e esperança. O grito de esperança é, antes de mais, um grito de revolta e inconformismo perante aquilo que se passa e as consequências sociais, económicas e ecológicas que provoca. Ao recordar os indicadores, segundo ele, preocupantes dos setores da saúde, educação, habitação e custo de vida, o prelado destaca que ninguém deve excluir-se do processo de eleições legislativas a acontecer a 10 de março. No ano em que celebramos o 50º aniversário da Revolução do 25 de Abril de 1974, não podemos esquecer todos os que estiveram na primeira linha de combate pela democracia, Grande parte deles motivados pela sua fé e pelo desejo de colaborar num mundo melhor. O agravamento das condições de vida das famílias e a dificuldade de acesso aos bens essenciais alimentam a falta de esperança. É urgente uma solidariedade nacional e um compromisso claro dos partidos políticos. O Bispo de Santarém, Dom José Traquina, no Dia Mundial da Paz, também falou sobre as eleições e acerca do envolvimento da população, afirmou que não votar é falta grave, é sinónimo de indiferença e contribui para a degradação da democracia. Já o arcebispo de Braga, Dom José Cordeiro, além de ressaltar que o início de cada ano é um dom de graça para um tempo novo, comentou acerca do Congresso Eucarístico Nacional a realizar-se na Arquidiocese de 31 de maio a 2 de junho. O alimento próprio dos cristãos é a Eucaristia. Coragem e confiança, neste caminho queremos percorrer juntos na escuta na partilha, no caminho de Páscoa, para levar Jesus a todos e todos a Jesus. Dom José Cordeiro mencionou também a mensagem do Santo Padre para o Dia Mundial da Paz, cujo texto reflete a respeito da inteligência artificial e que ela não seja um fator de aumento de desigualdades e injustiças presentes no mundo. E para este ano, o Papa Francisco. Provoca-nos com o tema da a inteligência artificial e a paz para o desenvolvimento humano integral e que esta ferramenta esteja ao serviço da fraternidade universal nos caminhos da justiça e da paz.